É isso aí, amiguinhos! Então, nós né, vamos dar início aqui ao nosso bolo de coco cremoso, sem farinha. Pessoal, aqui nós temos 200 gramas de coco ralado. Esse coco é um coco fresco, eu peguei e coloquei o coco no processador. Então, ficou desse jeito aqui. Você pode ralar se você tiver um ralador. E aqui nós né, vamos colocar 200 ml, um vidro desse aqui, de leite de coco. E vamos deixar esses dois juntos aqui por enquanto, um tempinho para ficar assim mais saboroso esse nosso bolo cremoso de coco, pessoal. Então nós vamos dar uma misturadinha aqui nesses dois e depois nós vamos para o próximo processo, que é bem simples, pessoal, é bem fácil esse bolo aqui serve como uma sobremesa e depois do almoço, fica maravilhoso, muito gostoso mesmo, o cheiro vai longe. Coco no forno assim, parece estar fazendo uma cocada, né? <laughs> então vamos lá, pessoal. Então já no liquidificador, pessoal, nós né, vamos colocar quatro ovos, quatro ovos inteiros. Vamos adicionar aqui também junto, pessoal. Nós vamos colocar aqui uma caixinha de leite condensado. É, se eu não me engano, ela é de 395 gramas, né? Não é líquido, é engraçado. É gramas. Então nós vamos colocar aqui uma caixinha de leite condensado. Vamos adicionar também. Não precisa ser uma colher cheia, não, pessoal. De essência de baunilha, né? Vamos colocar aqui. Pode colocar meio. Vamos colocar uma colher bem cheia agora de sopa de fermento e vamos misturar esses, esses ingredientes. Viu que não tem segredo, pessoal. Bem simples, bem fácil mesmo. Mas você deixa bater aí por uns dois minutinhos para ficar bem cremoso aqui. E depois que já misturou, pessoal, nós vamos aqui desligar o liquidificador, claro, e vamos adicionar lá no coco e no leite de coco que já estava no recipiente aguardando nós. Então né, vamos misturar. Deixa eu colocar aqui só a metade. Deixa eu dar uma misturadinha aqui. Não tem segredo, pessoal, muito bom. Vocês vão amar essa receita, tenho certeza que vocês vão gostar mesmo. Eu quero agradecer a vocês que estão curtindo aqui o nosso canal. O canal Arte dos Irmãos. Pessoal, nós temos outro canal aí. O que postamos aqui, postamos lá também. No que precisa, se inscrevam lá. Pessoal, então nós né, vamos misturar todos aqui. Esses ingredientes. E vamos pegar uma forma, pessoal. Já adiantando aqui, né? Vamos pegar uma forma e vamos montar ela com margarina e farinha de trigo. Tá certo? Então essa... Aqui a forma já redonda, ou vocês pode fazer uma forma quadrada. Mas quando eu faço o bolo na forma redonda, fica melhor, pessoal. Fica mais gostoso. Eu acho que fica até mais bonito. <laughs> até o gostoso também, acho que fica bom. Olha só, pessoal. E nós vamos levar no forno por 40... não, 50 minutos a 250 graus. Tá certo? E o resultado é esse aqui, ó. Pessoal, desculpa aí que eu cortei o bolo antes de filmar ele é, inteiro, né? Mas valeu, né? O importante é a gente mostrar o bolo no final da receita, como ficou. E ficou desse jeito aqui, pessoal. Ficou sensacional. É uma receita simples, fácil, prática. Não demora para fazer. Muito bom mesmo. Muito bom. Você começa fazendo ela aí de manhã. Aí quando o almoço estiver pronto, o bolo já está geladinho. Você põe na geladeira que vai ficar sensacional. Vou cortar ele aqui no meio ainda para vocês verem. Então, essa foi a receita de hoje aqui do Arte dos Irmãos. Pessoal, queremos muito agradecer a todos vocês que estão se inscrevendo aqui no nosso canal. E não se esqueça de ativar o sininho e de deixar aquele joinha para você receber todas as notificações aqui do nosso canal. Tá certo, canal dos Irmãos. Agradece. Vai.